Pessoal, para essa videoaula eu vou usar fio Anne e agulha 1,75 mm. Muita gente pergunta, por que você só usar 1,75? Porque na linha, né, gente, aqui ó, no novelo, pede para usar 1,75 mm. Mas se o seu ponto for muito apertado, você pode usar a 2 mm. E se for muito folgado, você pode usar a 1,50 mm. Mas eu prefiro usar 1,75. Para dar início ao short, eu fiz aqui 10 correntinhas. E antes, gente, você tire a medida da sua cliente ou a sua medida, né? Porque aqui vamos começar por a cintura, certo? O cós do short. Ó, fiz 10 correntinhas. Subi aqui, ó, com uma corrente. E vamos caminhar cada correntinha um ponto baixo. Então, para cada correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. Concluí aqui, pessoal, os pontos baixos. Agora vamos virar o trabalho, fazer uma correntinha, né, para subir. Em vez de você fazer pontinho aqui, gente, ó, introduzir a agulha aqui, você vire assim. E na argolinha de lá, da parte onde está o seu dedo aqui, né, você vai fazendo os pontos baixos, certo? Na primeira argolinha aqui da trancinha, porque aqui. Mostrando pra vocês. Ó, você vai pegar nessa argolinha do lado. Desse lado, certo? Em vez de pegar essa. Então, para cada uma, a gente vai fazendo ponto baixo. E assim, você vai trabalhar até completar a circunferência da sua cintura, né, gente? Do quadril. Então, vou fazer aqui os meus. Daqui a pouco eu volto pra gente continuar. Concluí aqui, pessoal. Muito trabalhoso, né? Demora muito, mas é muito lindo, gente. Então, gente, vamos unir aqui um lado e o outro, né? E trabalhar baixíssimo, certo? É, eu vou pegar uma argolinha de um lado. Peraí, gente, vou mostrar aqui direitinho. Vou pegar aqui uma argolinha, ó, desse lado. E a argolinha do outro. E fazer um baixíssimo. A gente vai unindo dessa maneira, certo? Uma argolinha de um lado e a do outro. E faz um baixíssimo. Vou fazer aqui o meu. Quando estiver aqui, eu volto para mostrar a continuidade. Concluí, pessoal. Ó, vejam que nem parece que é emenda, né, gente? Ó. Porque fica esses pontinhos em alto relevo, como se fosse a continuação, né, da peça. Então, gente, você vai deixar assim. E aqui na pontinha, porque a gente vai trabalhar de um lado depois o outro. Você pegue aqui aqueles grampinhos de marcação ou um fio colorido para marcar aqui. Eu vou usar esse prendedorzinho aqui, certo? É, agora vamos dar continuidade aqui ao trabalho. É, você vai subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto, duas de separação, laçada, você vai pular uma carreirinha de ponto baixo, duas carreirinhas de ponto baixo, e na próxima, você vai fazer ponto altíssimo. E dessa maneira, gente, ó, duas correntinhas de separação, laçada, pule uma carreirinha de ponto baixo, duas, na terceira, ponto altíssimo. Você vai fazer assim até chegar aqui onde você marcou, certo? Vou fazer aqui o meu e daqui a pouco eu volto. Concluí, pessoal, aqui minha carreirinha. Agora a gente vai dobrar aqui o meio, né? Para encontrar aqui esse meiozinho aqui do short. Vou pegar uma linha, vou pegar meu prendedorzinho, certo? Porque quando a gente chegar aqui, a gente vai trabalhar aumentos, ok? Então, nessa próxima carreira, a gente vai trabalhar pontos altos. Então, pessoal, agora você vai subir três correntinhas laçada e para cada espacinho você vai fazer dois pontos altos. Então, gente, as três correntinhas, sempre quando você for virar, você sempre vai ter que fazer. Então, vai ser sempre um aumentinho, né? Só que eu aumento só quando você for virar. No outro lado, quando você chegar aqui, você já não vai fazer o aumento, certo? É só quando for virando. Então, não faz muita diferença. Ó, laçada, em vez de fazer ponto alto sobre ponto alto, eu pulo
e faço pontos altos nos espacinhos. Até chegar aqui ao meio, certo? Quando chegar aqui ao meio, eu vou voltar aqui com vocês. Prontinho, pessoal. Chegando aqui, vou tirar aqui o prendedorzinho, né, que eu tava marcando. Vou fazer três pontos altos em vez de dois. Então, nesse meio aqui, a gente sempre vai fazer o aumento, certo? Ó. Então, temos três pontos altos. E vou seguindo nos outros dois pontos altos como o restante, ok? Concluí aqui, pessoal. Agora, vamos subir três correntinhas. É, vamos virar o trabalho, subir três correntinhas. Laçada, e nesse mesmo intervalinho aqui, vamos fazer o ponto alto. A gente vai trabalhar dessa maneira, certo? Agora, vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. E quando chegar aqui no meio, gente, vou voltar mostrando a outra parte, certo? Ó, gente, cheguei aqui no meio, ó. Aqui tem um trio, né? Vou fazer aqui um ponto alto. Laçada, e nesse ponto alto aqui do meio, vamos fazer três. Então, todas as carreirinhas, o restante das carreiras que você for fazer, no ponto alto do meio, você vai fazer três pontos altos, ok? No mesmo intervalinho. E aqui, vou seguindo ponto alto sobre ponto alto. E assim, gente, você vai fazendo até um tamanho que você desejar melhor. Se for quiser mais curto, mais comprido, certo? Quando eu terminar aqui as minhas carreirinhas, vou mostrar pra vocês o tamanho que ficou e a quantidade que eu fiz, porque depende de cada pessoa, se quer mais curto, mais comprido, mas de praia, né, o pessoal usa o mais curtinho. Vou fazer aqui as minhas carreirinhas, daqui a pouco eu volto. Ó, meninas, chegando aqui no finalzinho, certo? Eu não fiz, assim, aumento, certo? A gente só vai fazer o aumento quando for virar o trabalho com as três correntinhas, ok? Dessa maneira, ó, laçada, e nesse mesmo intervalinho aqui, a gente faz o ponto alto, certo? E vai continuando normalmente. Quando chegar aqui no ponto alto do meio, você faz três pontos altos no mesmo intervalo. Aí você vai seguindo normalmente as carreirinhas. Concluí, pessoal, alto desse lado. Eu fiz aqui 13 carreiras. Agora vamos fazer o outro lado. Eu vou introduzir a agulha aqui na terceira correntinha. Puxar a laçada e continuar aqui, duas correntinhas, laçada, pule uma carreirinha, duas carreirinhas de ponto baixo e vamos fazer os pontos altos até chegar a esse lado aqui. Pessoal, concluí aqui, ó, vou fazer duas correntinhas, na terceira aqui eu vou unir com o baixíssimo, finalizando essa carreirinha. Agora, vamos subir três correntes, virar o trabalho e vamos fazer dois pontos altos para cada espacinho, certo? Igual esse lado aqui, sem unir, que vai ser um lado, isso aqui vai ficar aberto. Então, nessa daqui eu fiz 13, você pode fazer o tamanho da sua preferência. E essa daqui eu vou fazer duas a mais, certo? Vou fazer 15 carreiras. E você também, gente, vai notar o meio, vai marcar o meio, né? E fazer aqui os aumentos, certo? Como esse aqui, que é três pontos altos no mesmo intervalo, ok? Concluí aqui, pessoal, ó, aqui vai ser a parte de trás, né? Coloquei dois a mais, certo? Agora vamos aqui na lateral. Eu vou introduzir aqui a minha agulha nesse espacinho aqui, ó. Entre ponto alto, eu vou introduzir aqui a agulha, puxar minha laçada, prender aqui, ó, puxei minha laçada, certo? Vou prender ela aqui com um ponto baixíssimo, faça duas correntinhas, laçada. E aqui a gente vai trabalhar aqui na lateral, é, pontos altos separados de duas correntinhas, certo? Cada pontinho você vai pulando, gente, assim, ó, duas correntinhas, laçada no próximo ponto alto. Dessa maneira, até chegar aqui o fundo do short, né? No meio aqui, certo? Esse gancho. Concluí aqui, pessoal, vejam como ficou. Chegou nessa parte aqui, ó, você faz o ponto alto, duas correntinhas,
e pula 2 de base e faz os pontos altos, certo? Até chegar aqui no meio. Quando você chegar aqui no meio, você vai fazer 3 correntes laçada e aqui dentro, ó, no espacinho, um ponto alto. 3 correntinhas laçada dentro do espacinho, um ponto alto. Aqui vai ser aquela parte do fundo, né, do short, o gancho, que muita gente chama de gancho. Eu vou fazer 12 vezes, certo? E você vai medindo, certo, gente? Se você achar folgado, você faz 10. Ou se você achar apertado, você faz 12, 14. Depende aí do seu porte físico, né? Então, vou fazer aqui o meu. Daqui a pouco eu volto pra gente continuar. Prontinho, pessoal. Fiz aqui, ó, meus 12. Eu vou aqui no outro lado, no ponto alto do meio. Aqui no meio do short, do outro lado. Faço uma laçada. E vou unir, certo? Essa parte, ó. Vou virar assim para o meu lado. Virei para o meu lado, esse outro lado aqui do short, certo? Laçada. E no ponto alto do meio, que teve aqueles aumentos, você vai fazer um ponto alto, certo? Agora você vai seguir de 2 correntinhas, pule 2 de base, e no próximo ponto alto você vai seguir como esse outro lado aqui, certo? Até você chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou estar voltando para mostrar a outra parte. Concluí, pessoal, ó, cheguei aqui no outro lado, né? Caminhei aqui. E aqui na lateral, gente, ó, dessa maneira que eu fiz, coloquei 2 pontos altos no mesmo intervalo, separado 2 correntinhas para ficar redondinho, né? Então, chegando aqui no finalzinho, vou fazer 2 correntinhas e nesse ponto alto aqui, ó, vou fazer uma laçada. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vou fazer uma laçada, 2 correntinhas e nesse ponto alto aqui do meio eu vou fazer um ponto alto. Esse ponto alto que separa as duas abas do short, né? Do lado do outro. Pronto. Então, gente, a partir daqui você faz uma laçada e no próximo ponto alto você vai fazer um ponto alto. Ó, vai ficando assim. Você vê que vai sobrepor esse por cima desse, né? Então, cada carreirinha que você for fazendo, você sempre vai pulando um pontinho desse para ficar sobreposto em cima do outro, da outra parte do short. Então, pessoal, agora a gente vai, depois de feito, né, essa parte, você vai subir 3 correntinhas, virar o trabalho. A gente vai trabalhar na mesma carreirinha que a gente veio, né, nessa parte aqui. Virou o trabalho. Laçada, vai pular esse espacinho esse. E aqui no próximo vamos fazer um ponto alto. Dessa maneira. Feito o ponto alto, você vai fazer 2 correntinhas de separação, laçada, no próximo espacinho, um ponto alto. E a partir daqui, gente, em vez de você fazer mais pontos altos aqui ou separar de 2 correntinhas, nesse próximo espacinho, você vai fazer um leque de 2 pontos altos. Uma correntinha e 2 pontos altos. Aí, para ficar igualzinho esse ladinho, a gente vai fazer uma correntinha laçada e no próximo espacinho um ponto alto. Agora, 2 correntes de separação, laçada, próximo espaço, um ponto alto. E essa sequência você vai fazer por todo decorrer aqui do trabalho, certo? Quando chegar aqui no fundo, vou voltar mostrando uma outra parte. Ó, gente, chegando aqui nessa parte, a gente vai fazer a mesma sequência aqui nesses espacinhos, ok? Ó, eu tô nessa daqui, né? Vou fazer duas correntes de separação, laçada, e aqui, ó, no espacinho do fundo do short. Vou dar na sequência e vou fazer o leque.
Aí você vai continuando fazendo aqui. Quando chegar aqui, vou voltar para outra parte, certo? Concluí, pessoal, aqui, ó, vejam. Agora nessa carreirinha aqui, gente, ó, que a gente fez os leques, vou fazer aqui uma laçada e no primeiro pontinho alto aqui, ó, vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas laçada, no próximo fazer novamente um ponto alto. Para ir fechando, né? Para ir fechando aqui o shortinho na lateral, vai ficar assim, certo? Então, pessoal, depois que eu prendi aqui, né? Vamos virar o trabalho. Ó, vocês estão vendo que essa parte vai sobrepor essa, ó. Certo? Então, no decorrer das carreiras, a gente vai prendendo aqui por trás, né? E voltando nessa parte da frente, vai prendendo aqui para sobrepor, vai ficar muito lindo. Então, gente, a partir daqui você faz três correntinhas, pule esse espacinho e no próximo, um ponto baixo. Três correntinhas nesse espacinho, um ponto baixo. Três correntinhas e nesse espacinho aqui do leque, um ponto baixo. Três correntinhas no mesmo espacinho do leque, você vai fazer um ponto baixo. Então, nos espacinhos dos leques, você vai fazer dessa maneira, certo? E no decorrer é três correntinhas no espaço aqui, ó, um ponto baixo. Três correntinhas dentro do leque. Vai ficar assim essa sequência. Por todo o trabalhinho. Quando chegar aqui no outro lado, eu volto para mostrar a outra parte. Prontinho, pessoal. Concluí aqui esse outro lado. Todo lado, né? E aqui no último pontinho, vejam, ó. Ficou assim. Agora vamos fazer três correntinhas. E nesse ponto alto aqui, onde a gente vai passar o cordão, né? No próximo. Esse aqui já tem um. Então, aqui no próximo, vamos fazer um ponto baixo. Novamente, três correntinhas. Nesse próximo, um ponto baixo. Vai ficar assim, certo? Então, pessoal, o restante das carreiras vai ser repetição. Três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas, ponto baixo. E cada vez que você vai fazendo as três correntinhas, ponto baixo, pulando esse passinho aqui do cordão, né? Então, à medida que você for fazendo, vai aumentando tanto o fundo, né, do short, o tamanho do, quer dizer, as pernas, né? O comprimento, como as laterais. É, então, a partir daqui, eu faço três correntes, viro o trabalho. Pulo esse espacinho e no próximo um ponto baixo. Três correntinhas aqui no espacinho, ponto baixo. Três correntinhas, espacinho, ponto baixo. Três correntinhas e aqui, ó, nesse lequezinho, ponto baixo. Vou fazer aqui as minhas carreirinhas. Quando voltar aqui no outro lado, gente, vou mostrar como é a outra parte. Concluí aqui, pessoal, essa carreirinha. Agora, gente, a gente vai pegar a partir daqui, ó, contar um, dois, três, quatro. No quarto pontinho alto, seguindo essa linha, ó, seguindo onde você está mesmo com a sua laçadinha. A gente vai prender essa abinha aqui no quarto. Um, dois, três, quatro. Ó, vou colocar aqui a agulha e prender um pontinho, fazer um pontinho baixo e prender dessa maneira, certo? Ó, pra ficar assim, ó, preso, pra você ver, ó, ficar preso, certo? Então, no decorrer das carreiras, você vai prendendo aqui nos pontinhos, certo? É, agora, vamos continuar novamente, ó, com três correntinhas, nos espacinhos, pontos baixos. Gente, no vídeo da Let Crochê, né?
Ela fala que faz 5 carreirinhas dessa, de 3 correntinhas, o ponto baixo. Eu vou fazer aqui as minhas. Se eu não gostar das 5 carreirinhas, vou aumentar mais, certo? Então, fica a seu critério aí fazer mais ou menos carreiras. Mas para ficar um resultado bonitinho, é bom que faça nas 5 ou mais. É a primeira vez que estou fazendo, né, esse. Então, no outro lado da outra perna, né, do short, você vai fazer a mesma sequência, certo? Vou fazer aqui meu trabalhinho todo. Daqui a pouco eu volto pra gente continuar. E chegando aqui no outro lado, gente, você vai prender aqui, certo? Também, ó. Você faz um ponto baixo aqui, 3 correntinhas, o um ponto baixo aqui e vai voltando, certo? E vejam aqui, ó. Vai escondendo, né? Vai prendendo. Não vai aparecer a perna quando você tiver vestido. Se você quiser deixar soltinho, só fazendo vai e volta. Nessa parte aqui de trás. Fica também a seu critério. Concluí aqui, meninas. Vejam como ficou lindo. Pessoal, eu vou pegar agora o fio de dentro e o de fora, né? Usar duplo Anne. E pegar uma agulha mais grossa e fazer o cordãozinho de amarrar, certo? Vejam que um tubo de fio dá, né? Um novelo de fio. Daí sobra, ó. Sobrou muito, ó. Eu puxei só a perninha de dentro pra não sujar, né? Mas ficou oco, sobrou ainda um pouquinho, certo? Meninas, ó, coloquei o cordãozinho, transpassei, ficou muito lindo. Agora é só colocar a sua tag, né? E vender, aqui tem as informações. Então, meus amores, se você tiver dúvida sobre o fundo do short, eu posso estar fazendo outro vídeo explicando o outro ladinho, porque tem muita gente que vai ficar confusa com o outro lado. É do short, né? Quando fazer. Então, se vocês tiverem dúvida, eu posso estar fazendo vídeo, tá? E esse passo a passo, eu copiei da Leti Crochê. Só que ela fez o anne duplo e eu fiz apenas com fiozinho, certo? E ela também colocou fitas aqui. E o meu não tem fitas, é apenas cordãozinho. Então, pessoal, se vocês tiverem gostado, clique em gostei, compartilhe, inscreva-se no canal e clique no sininho para você obter as notificações dos vídeos que eu postar. Então, meus amores, até o próximo vídeo.